rápido! Ela passou por aqui! Por aqui! Por aqui! Ela tá aí! Não corre! Não corre! Para, senhor! Vamos atirar! Parada! Parada aí! Não corre! Para! Vamos atirar! Não se mexa! Não se mexa! No chão! Vamos tentar de novo. É simples. Seu nome. Eu já disse, eu não me lembro. Você não se lembra, ela não se lembra. O que estava fazendo na ilha? Eu não sei. Você não sabe. Ótimo. Por que matou os garotos? Estou aqui. Qual é o seu nome? Eu não sei. Eu não sei. O que está acontecendo aqui? Você seria... Doutora Chalice, psicóloga... Lá polícia. Fora. Lá fora. Você não tem o direito. Ninguém trabalha por aqui. Quando que alguém de fora entra na sala de interrogatório? Eu estou interrogando uma suspeita de múltiplos homicídios. Eu não tenho um nome, mas eu tenho 6 garotos mortos. Você não vê televisão? Sob tais circunstâncias, detetive. Sob tais circunstâncias? Tá falando isso comigo, é? Tudo o que estou dizendo é que o gabinete da promotoria me mandou pra cá pra me certificar de que não está segurando a suspeita sem ter a ver com o processo. Cadê o advogado dela? Os direitos dela foram lidos e eu conheço um pouco de lei. Ela recusou um advogado. Pelo que fui informada sobre o estado em que ela se encontra, ela nem sabe que tem direito a um advogado. Estou aqui pra garantir que ela entenda o que está acontecendo. Uma ordem direta da promotoria. Ela está sob minha custódia até a família dela aparecer. Pra onde vai levá-la? Ela vai para um hospital. Sabe lá o que aconteceu com ela naquela ilha? Eu não sei o que aconteceu com ela, mas eu sei o que aconteceu com os outros 6 garotos. Está bem, a partir de agora, se alguém tiver que questioná-la, serei eu. É? Pois eu estarei do seu lado. Ótimo. O coitado estava perturbado. Alguma coisa vai pegar ele. Mas alguém esteve aqui. Eu vou matar você. O que está dizendo? Que alguém matou aqui? Será que é pessoal? Não, isso é loucura. Não somos os assassinos. Gena! Gena! Não lembra? Ela vai se machucar! Segura as pernas dela! Segure o braço dela! Segura, segura! Tá tudo bem, eu fico com ela. Podem ir. Eu fico com ela. Já podem ir. Vamos. Não se lembra? O que você disse para sua mãe esse ano? Ah, não importa. Mais uma vez, ela não engoliu. Me disse pra mandar um oi pro Caio. Ah, ela é maneira. É. Era uma festa. Tipo, um encontro de velhos amigos. E eu lembro que a gente tava numa ilha. É, olha quem tá aqui. Ai, vai começar de novo. É. Nossa, você tá linda. Você também não tá atrás, hein? Ai, a gente vai se divertir demais. Tem um pouquinho? Caio, aí, Keith, para o bar. Ah, galera, vamos ver até onde esse mané quer participar da festa. Corre! Me ajuda aqui, Pega por favor. Valeu. Obrigado, seu desgraçado. E aí, cara? E aí? Valeu, hein, Keith. Brigadão, cara. Garotas, o machão aqui quer uma cerveja, hein? Tinha um cara.
Tinha um cara lá que eu gostava muito. Esse é um dos melhores momentos da minha vida. Todos os meus amigos finalmente estão fazendo alguma coisa por eles mesmos. Eu não vou mais ficar envergonhado de andar na rua com vocês, sabia? Fala aí, que horas você começou a beber? Acho que umas 7. Ai, vocês sabiam? Alguém tá se mudando semana que vem pra Nova York pra dançar no Juilliard. Ah, é? Eu sabia. Meu próprio irmão é gay como uma tangerina. Ah, vai ser assim o fim de semana toda. Jenna, é sério, isso é ótimo. Pessoal, vamos curtir o fim de semana. E um brinde a nós. Aqueles que conseguiram sobreviver um ao outro e às festas pelos últimos 4 anos. Sobrevivendo? Eu desabrochei. O que foi? É um país livre. Tá legal, um brinde ao Mark. Eu não seria o mesmo sem você, cara. Valeu, cara. Saúde. Saúde. Oi. Por que você trouxe esse cachorro idiota? Por que? Ele te irrita? É, me irrita, sim. Ele é bonitinho. O que tá rolando lá em cima? Pode deixar que eu cuido disso. Relaxa, cara. Tá tudo bem. Bem-vindos ao paraíso! Sem celular, sem TV, sem computador. Que Deus tenha piedade das nossas almas! É isso aí, amém, irmão. Valeu, pastor. Vem, Pierre. Toma. Ai, nossa. Eu sempre esqueço como aqui é bonito. Nosso pedacinho do paraíso. Valeu. Vamos curtir, né? Demorou. Encontro vocês lá em cima. Falou. Teu irmão se acha, hein? Não me diga. Quer falar sobre isso? O que eu tenho pra falar? Ele disse que não vinha e veio. Opa, meninas! Que foi? Você sabe que ele ainda te ama. Não, o Mark acha que me ama, é super diferente. Eu acho que ele deixou de fazer as coisas dele pra vir pra cá, você não acha? Não, o Mark deixou de fazer as coisas dele porque não queria perder uma festa. Ele não veio por mim. Alguém está em fase de negação. Que estranho. Epa! Boa tentativa. É. Represália? Encontramos isso perto de uma das vítimas. Era disso que estava falando? Estão todos mortos, não é? Estão. Está começando a lembrar? Um pouco. Me diga. Quem matou seus amigos, querida? Me diga. Assim eu protesto. Está conduzindo a vítima, meritíssimo. Qual é? Escuta, não pode jogar dos dois lados, tá, doutora? Olha, vai gostar disso, eu vou ser diplomático. Escuta, filha. Eu não gosto de ver garotos mortos. Se não foi você, quem foi? Seus pensamentos? Aí, cara, não esquenta. Esquentou com o quê? Com a Jenna. Cara, relaxa, a gente vai se divertir aqui. Espera até todo mundo chegar, aí você vai poder ficar com alguém. Tá bom, eu sei que ela não queria que eu viesse, tá? Mas é a minha última chance de reconquistá-la. E se você der um tempo? Não, você não entendeu. Se ela for embora, acabou. Eu não vou deixar isso acontecer. Olha só, é que você fica tentando... Não, você acha que eu tô perdendo meu tempo. Não, mas tá fazendo ela perder o tempo dela.
Já parou pra pensar quanto tempo a gente se conhece? Deve estar na hora. Não, Caio, não está na hora. Todo relacionamento tem altos e baixos. Você só tem que saber levar. É, pelos últimos 3 anos. Cara, eu deixaria pra lá. Pois é. Eu não sou você. Pronto, já temos luz. Diana. O quê? Diana. Diana Campbell. É você, Diana? Isso. Isso. Cheque esse nome e encontre a família. Beleza, vamos continuar. Dê um tempo pra ela. Olha, eu não caio nessa, tá bom? Eu quero saber quem mais estava naquela ilha. Testemunhas viram 6 pessoas entrando naquele barco. Tinha mais alguém lá. Oi. Oi. E aí, já chegamos? Aquele dia foi demais, você lembra? Eu me virei e vim de cara com ela. Foi muito engraçado, cara. Peraí, para. Ah, já tá enchendo. Oi. Oi. Uma clandestina. Tava lá embaixo escondida. Peraí, a gente vai fazer o que com ela? Faça o que quiser. Fala seu nome pra gente, meu amor. É Megan. Tudo bem, Megan. Deixa eu te apresentar os... Não, eu conheço todos vocês. Tyler, você é o mais legal. Ah, esse é seu irmão, Caio, que gostaria de ser você. E essa é a Ashley, uma das bonitonas do Caio. Espera um pouco. Não, eu gosto disso. Por favor, continue. Tudo bem. Você é a Jenna, a bailarina que vai pra cidade grande e vai deixar pra trás o seu pequeno Romeu. Mas tudo bem, é sério. Assim sobra mais tempo pra mim. Tá legal, meu bem. Gostei. Esse é o meu tipo de garota. Vem, Megan. A partir de agora você vai ser a minha protegida e eu vou te apresentar a casa. Beleza. Não, para. Ela vem com a gente, pode ser? Isso. Não. Ela vai precisar da proteção que a gente puder dar a ela. Vem, vamos, querido. Olha, ele trouxe proteção. Tenho certeza que sim. Só que ele nunca usa. Essa aí, meu amigo, é problema. Com certeza. É esta aqui? É sim. Qual o nome dela? Megan. Essa é a Megan. Ótimo, Megan. E por que ela estava encrencada? Ela era jovem e sexy. Se sentiu ameaçada por ela? Não, a Megan era especial. Ela não era como as outras meninas. Ela era muito especial. Especial como? É como se o mundo todo devesse alguma coisa pra ela. Escuta, se ela era tão especial assim, por que alguém a esfaquearia na garganta? Eu não sei. Fala a verdade. Eu não sei. Agora já chega. Eu assumo a noite. Já chega. Vamos, meu bem. Opa! Meu Deus, Mark, onde você encontrou esse short ridículo? O que foi? Eu achei numa gaveta lá em cima. Ah, então tire e coloca lá de volta. Tá bom, então. Não, deixa. Um brinde. Não, meu querido irmão. E a sua mente tragicamente embaralhada pra nos dar esses momentos maravilhosos todos os anos. É, a gente tá esquecendo alguém? A Diana teve que ir até a doca. Acho que ela quer ir embora. Ir embora por quê? Porque eu tô aqui? Aonde pensa que vai? Bom, eu só ia até a doca. Mas não com esse short ridículo, né? Tá 1-0 pra você, Ashley. Valeu! Oi, tudo bem. Saúde, galera. Oi. Vamos pra jacuzzi, né? Vamos. Legal. É, nós vamos sim, mas calma aí. Eu não posso deixar você ir sem fazer os seus exercícios de aquecimento. Eu acho melhor pegar uma bebida pra você. Tá legal. Ele é forte. Vai te derrubar pra valer. Mas é bom pra você dormir.
não é ela. E você sabe disso como? Essa é minha profissão, Armory. Eu andei investigando. É a minha profissão. E eu descobri que você é especialista em testemunhas. É muito boa no tribunal, mas é um pouco fraca na prática. Eu estudei 7 anos na Washington State. Seus pais devem estar orgulhosos, mas eu lido com pessoas assim todos os dias. E consegue as respostas mostrando o distintivo. Olha, nós dois queremos saber o que aconteceu, mas vamos só deixá-la falar, não ameaçá-la. Aconteceu alguma coisa naquela ilha. Começou na primeira noite e eu vou descobrir o que foi. Agora isso aqui, Megan, é a escada para o céu. Você começa por um lado e eu começo pelo outro. E quando a gente se encontrar no meio... Estaremos no céu? Saúde. É horrível. Agora só faltam 3,5. Então, estava sozinha naquela noite? Sabe, eu ainda não engoli muito bem essa história. Já a sua amiguinha doutora, ela engoliu direitinho. Acredite, eu vou descobrir a verdade. Por que você está aqui? Ah, eu tenho insônia. Sabe... Eu quero descobrir a verdade, Diana. Eu também tenho filhos. E por acaso eu vou ter que contar aos pais dos seus amigos o que houve. E meus pais? Ainda não sabemos onde eles estão. E você também não deu muita informação. Eu gostaria de poder lembrar mais. Mas o que eu lembro é que todos estavam bebendo muito ou loucos atrás de sexo. O que está fazendo? O que está fazendo? Eu acho que a gente tem um penetra aqui. Ah, Pierre. O Pierre está a fim de beber com a gente. Como sabia que ele é bebê? Ele é mexicano e mexicanos bebem tequila. Me deve uma, hein? O cachorrinho tá a fim de sair. Ah. Não acha que o morcego pode pegar ele, acha? Tomara que pegue. Ai. Vamos pra onde eu acho que estamos indo? Vou te levar pro céu. É? Sabe... Não sobrou ninguém para me dizer que você não está dizendo a verdade. Então, abre logo o jogo. O que aconteceu na primeira noite? O cachorro? Você estava sozinha? Não. Tem razão. Eu não estava sozinha. Oi? Vai ser assim agora, né? Você não quer ficar no mesmo espaço que eu? Bom, você disse que não vinha. É que eu não pude resistir. Conta outra, tá? É que sentimentos desafiam as palavras. Ah, tudo bem. Isso seria difícil de argumentar, exceto pelo fato de que é bobagem. E a verdade é que você não tem autocontrole.
Ah, é. Tem isso também. Podemos fazer uma trégua, pelo menos nesse fim de semana? Depois você vai para Nova York e esquece de mim. Ai, que dramático. Eu sou um cara dramático. Peraí. Pera. O quê? Eu só quero te pedir uma coisa. Aham. Eu só quero te pedir uma coisa. É que eu nunca fiz isso antes. Sério? O quê? Quantos anos você tem? 15. Tem problema? Tem uma câmera ali. Podemos gravar? Vamos, vai ser legal. Não. A gente não pode gravar. O que que foi? Tá chateado? Não. Eu só acho que isso vai dar problema. Foi mal. E depois ele saiu. Ele deixou a Megan? É. Ela disse que era virgem. E aí o Tyler caiu fora. Olha, eu vou pegar um café. Não dormiu o suficiente, detetive? Bom, então o Tyler estava sozinho quando tudo aconteceu. Cadê o gelo? Acabou. Bom, então pega mais. Eu vou pegar. O quê? O que é? O que é isso? Eu tô cheia de sangue. Eu sei, eu tô vendo. Tem no meu rosto. Eu tô vendo. Sai! Se acalma! Por que tem sangue em mim? Eu não sei. Onde você pegou isso, Caio? Onde eu peguei isso? Acho que foi no balde. E qual o problema? O Caio deu uma mordidinha em você? Quem foi o idiota? O que que houve? O balde. O balde de gelo. Caramba. É, alguém encheu o balde com sangue. Peraí. Alguém veio escondido e encheu o balde com sangue? A gente tava namorando, tá? A gente não liga pro que tá acontecendo em volta. Beleza, mas não fui eu. Boa tentativa. E foi aí que tudo começou? Eu acho que sim. Foi assustador demais. Ela tava toda cheia de sangue. Não é piada, não tem graça. Meu Deus, você só se importa em transar com aquela garota. Você acha que eu sou tão desprezível? Por que que você tá aqui? Entre você e o cachorro? Cadê o Pierre? Saiu pra fazer xixi. Sozinho. Ele foi sozinho. É. Você deixou um cachorrinho ir pra floresta. Alguma coisa pode pegar ele. É, Tyler, isso foi burrice. Ele é um cachorrinho, ele pode morrer lá. Eu não tô nem aí se ele vai morrer. Tá legal. Tá legal. Eu vou procurar o seu vira-lata, mas você vai ter que ficar de boca fechada. Aí, aí, vem cá. Vamos limpar seu rosto. Você estava lá? Não, eu estava na doca. Mas quando você chegou na cabana... Ela estava vazia quando eu voltei. Sabe disso como? Para, eu não sei. Eu estou tentando contar o que eles me disseram. Eu estou tentando lembrar. Eu acho muito interessante você nos contar todas essas coisas, com esses detalhes todos, se você nem estava lá. Está tentando dizer que eu estou mentindo? A carapuça serviu, filhinha? Para, eu estou tentando contar tudo o que eu lembro. Para de me chamar de mentirosa. Eu não estou mentindo para você. Calma, está tudo bem. Ninguém está dizendo nada. Está tudo bem. Olhe para mim, olhe para mim. Só queremos saber o que aconteceu em seguida. Tá bem? Conte do seu jeito. Pierre! O que foi? Aquele cachorro idiota fugiu. Ah, eu tenho certeza que ele não foi muito longe. Deve ter sido o Keith. É o tipo de brincadeira que ele gosta de fazer.
Peraí, cara. Relaxa. Nem sabemos se ele pegou o cachorro. A gente vai saber agora. Kiff, abre essa porta. É melhor que seja bom. A gente quer o cachorro. Tá falando de quê? O cachorro da Ashley. Você viu? Não, eu não vi. Se achar ele, leva de volta pra gente. Vambora. Oi. Vem cá. E tem gente que acha engraçado ver cachorro bêbado. Não sei o que você acha, mas eu acho que a gente se saiu bem. Ele é um pouco idiota às vezes. Às vezes, eu tenho vontade de matar ele. O que está acontecendo? Tem mais alguém lá fora. Não tem mais ninguém lá fora. Como sabe? E o sangue no balde? Galera, foi o Keith. É, eu tenho uma coisa para esse cara da próxima vez que ele aparecer. Você não acha demais? É uma faca de caça. Da próxima vez que o Keith ou outra pessoa tentar alguma coisa... Caraca. Caio, o que é isso? Não. Olha, você me conhece. Eu não faria isso, Ashley. Sabe quem fez isso? Bom, então foi o Keith. Como o Keith entrou e usou a sua faca? Eu sei lá, gente, mas não fui eu. Beleza. É claro que o Kyle não faria isso. O que quer dizer que tem mais alguém na ilha? Impossível. Teríamos ouvido alguma coisa, um barco. Não, essa ilha está cercada de penhascos. Só dá para chegar pela nossa doca. Será que é mesmo? Eu não gosto disso. Foi o Keith. Ele tá zoando a gente. Olha só, eu não sei de vocês, mas eu tô indo dormir, tá? Também deveriam ir. Ashley, você acredita em mim, não é? Mas e o Pierre? Não é o Pierre. Como você sabe? Pela quantidade de sangue que... você disse que viu no balde. Ashley, não é o Pierre, tá? Você vai ver, amanhã de manhã ele vai voltar e tudo vai ficar bem. Amiga, quer companhia? Quero. Boa noite. Não pensei que hoje ia terminar assim. O que é isso? Achamos os pais dela. Estão no Camboja de férias. Estão voltando, mas vão levar 2 dias. Que tipo de gente vai de férias para o Camboja? Só os ricos. Este arquivo foi tudo que a promotoria encontrou sobre ela. Ela está limpa. Como assim ela está limpa? Peraí, você está querendo que eu leia tudo isso? É bom para saber com quem está falando. Olha, eu li sua ficha também. Nem imagino o que tem passado. Mas isso é diferente. E se eu souber que a interrogou sem meu conhecimento, vou mandá-lo para a cadeia. Tome um ar fresco, você vai precisar. Foi o Keith! Foi o Keith! Foi o Keith! Foi o Keith! Pierre! Café? Aceito. Nossa, parece madrugada dos mortos. Acorda, bela adormecida. Como se sente? Chocolate quente? Não, na verdade é café. Vem cá, cadê a Ashley? Ah, ela tá lá fora, desde cedo procurando o Pierre. Mandou benzão, hein? Demais. Relaxa, ele é pequeno, ele vai acabar voltando. Pierre! Bebê, é mamãe! Pierre! Ué, mas o que, que é isso? Pierre, cadê você?
O que está acontecendo? O que foi? Oh, o que aconteceu? Deve ser por causa do Pierre. Deve estar por aqui em algum lugar. Parece que alguma coisa comeu ele inteiro. Você está sangrando. Meu Deus do céu! Meu Deus, o que foi que aconteceu? O que está escrito ali? Evil em inglês é mal, nocivo ou diabólico. Temos que descer ele. Não, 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 deixa ele aí. Como assim deixa ele ali? Você tá maluco, não, Caio? Não, é por causa da polícia. Eles pedem pra deixar como a gente encontrou. Eu odeio sangue. Odeio. Jenna, volta pra casa porque eu e o Caio vamos chamar a polícia do rádio do barco. Tá bom? Tá. Vamos lá. Ele tava pendurado lá. E o sangue pingando. Você disse que ele era o assassino. Ai, eu sinto muito. Eu tô tendo alguns flashes. Onde você estava quando ele foi assassinado? Armory. Ah, peraí, é uma pergunta normal. Onde você estava? Estava dormindo. Dormindo? Eu estava dormindo. Todos nós estávamos dormindo. Então qualquer dormindo. Um pode ser um assassino? Qualquer um não, né? Tá, então o Keith estava morto. Vocês poderiam ter saído da ilha. Não. Ah, para com essa besteira. Seus amigos foram assassinados e você não faz nada. Para, tá legal? Não é o seu filho. O quê? Nada. Muito obrigado, doutora. Nada. Agora, Diana, pense. Por que vocês não deixaram a ilha? Eu não sei! Eu não me lembro! Eu tô confusa, tá legal? Não. Espera. O barco não devia estar aqui. Isso é impossível, não pode ter sumido. Mas que droga é essa? Tinha mais alguém aqui. Pronto, amiga. Pra você. Um calmante pra você descansar, tá? A polícia tá vindo? Não, não tem polícia. O barco sumiu. O quê? Como assim sumiu? Achamos que o Keith não se matou. Não me surpreende. O cara adorava irritar as pessoas. Peraí, o que tá dizendo? Que alguém matou o Keith? Seja lá quem for, já se mandou. A gente não pode fazer nada até a galera chegar aqui amanhã. Eu acho que descemos o Keith. Eu não vou voltar lá. Tyler! O que que é? Eu vou fazer alguma coisa de útil. Vou descer até o deck e tentar acenar pra alguém. Vamos lá, vambora. Peraí, Caio. Tá ouvindo isso? É aquele brinquedinho idiota. Quem fez isso? Estamos todos aqui. Aí, Tyler, qual é, cara? Se for você, não tem graça. Espera, Mark. Vou ficar bem. O que foi? Eu não sei, acho que parou. Então o que era? Eu não sei. Agora parecia uma voz de mulher, mas não fazia sentido. Olha só, alguém tá mesmo a fim de assustar vocês. Vocês não. Nós, porque você tá aqui com a gente. Peraí, ninguém sabe que eu tô aqui. Deve ter mais alguém na ilha. Não tem mais ninguém nessa ilha, a não ser a gente. Tudo bem, então um de nós matou o Keith. Isso é um absurdo, tava todo mundo junto. Não, alguém pode ter saído a noite passada. Isso é loucura, não somos assassinos. Só temos que manter a calma. Vamos descer o Keith daquela árvore. Vocês vão ficar bem? Vamos. Vamos sim. Eu tenho que encontrar o Pierre. Ele tá sozinho. Não, não, amiga. Vai descansar. Eu e a Megan vamos procurar o Pierre, tá? Eu tenho que te contar uma coisa sobre o Keith. Ele não era só o zelador ou um cara errante. Ele era o nosso meio-irmão. O meu pai teve um caso fora do casamento. Enfim, o Keith apareceu na nossa porta um dia. Ele era adolescente, não tinha pra onde ir. Aí o nosso pai o recebeu. O que ele podia fazer? Ele o amava.
É claro que minha mãe não aceitou. Ela nunca quis que eu e o Tyler soubéssemos que ele era nosso meio-irmão. Mas descobrimos. Isso explica por que o Tyler tratava ele tão mal. É, o Tyler sempre foi o filhinho da mamãe. Esse é o lugar certo? O que que tá acontecendo aqui? Até o sangue sumiu. Ainda estão aqui. Quem fez isso ainda está aqui. Keith. Eu sei. Parece que ele não morreu da maneira que você descreveu. Não é, Jenna? Eu não sei o que dizer. Mas nos contou em detalhes. Disse que ele foi pendurado pelos pés, que estava sangrando. Quer ver como ele realmente morreu? Não, eu não quero. Tá bom. Diga quem foi o próximo. Pierre! Cadê você? Ah, qual é? Cadê você? Droga. Pierre? Pierre! Pierre! Ashley! Não tem ninguém aqui. Elas sumiram. Devem ter ido procurar o cachorro. Olha, vai você atrás delas. Eu vou descer até a doca e avisar o Tyler. Tá bom. Jenna! Jenna! Oi. Cadê a Jenna? Ah, eu não sei. Jenna! Jenna! Mark! O que foi? Quem matou o Keith ainda está na ilha. O quê? Como sabe disso? Quando a gente foi tirar ele de lá, ele tinha sumido. Oi! Cadê a Ashley? Achei que estivesse com vocês. Quando eu saí, ela ia deitar um pouco. Ela não tá lá agora. Gente, a coleira do Pierre. O que quer dizer esse acusado? Ah, meu Deus. Ashley. Amiga. Eu e a Ashley crescemos juntas. E estudamos juntas. O meu primeiro beijo foi com o irmão dela. No nosso primeiro porre, eu segurei a cabeça dela para ela vomitar. Cadê ela? Ela está morta, Jenna. Acabou de nos contar como aconteceu. Ela está morta. O que está acontecendo? Isso é loucura! Ela não pode estar morta! Será que isso foi pessoal ou... é só um maníaco?
Acha melhor ser morto por um maníaco ou por alguém que leve pro lado pessoal? Isso não tem a menor graça. Nossa, por que, que tudo é piada pra você? Isso deve ter alguma coisa a ver com você. O que você fez, Tyler? Do que você tá falando? Ela morre e a culpa tem que ser minha. Porque sempre é. Vai pro inferno, garota. Ela era minha amiga também. Talvez seja um de vocês. Sei lá, né, gente? Tudo é possível. Vai ver que um de vocês saiu por aí e pirou e começou a matar pessoas. Você mesmo continua dizendo que não tem mais ninguém aqui na ilha? Você devia estar vigiando ela. Onde é que você estava? Eu estava procurando o Pierre. Um assassino psicopata lá fora. O que você estava pensando? Ah, eu queria morrer. E aonde você estava, Tyler? Hã? Na doca. Supostamente, sozinho. E a gente tem que achar que você estava procurando um cachorro. Eu estava com a Megan. Mas não o tempo todo. Ué, você não estava. Chega! Temos que trabalhar juntos. Eu estou fora. Você não vai a lugar nenhum. Temos que resolver isso aqui agora e todos vão ficar juntos por segurança. O que a gente vai fazer com a Ashley? A gente não pode deixar ela aqui. Podemos colocá-la no freezer do galpão. Assim ela fica fresca. Quer dizer, sei lá o que eu quis dizer. É horrível deixar ela aqui. Ai. Vamos chamar ajuda. Não, não. A gente está muito longe para isso. A gente pode usar eles aqui. Lembra disso? Ainda funciona. Ótimo. Ouvido? Desgraçado! Então, quem era inocente? Eu já disse, todos nós éramos. Não, nem todos vocês. A Megan era. Eu era. É, você disse isso antes. Por que a Megan? Porque ela nem deveria estar lá. Eu disse que ela era especial. Escutem. Tem alguém aí? Shhh. Espera, Caio, cuidado. Caio, toma. Não. O que é isso? Ai, droga! Puxa, força! Tira! Vem, levanta aí. Rápido. Rápido. Tá legal, eu vou pegar umas toalhas e você pega tá. Água, vai. Tudo bem, pronto. Calma. Agora, vamos dar uma olhada pra ver se tem mais alguém aqui. Vou olhar lá em cima. Não tem ninguém. Mas e agora? Vamos esperar. Tá lendo o quê? Eu nunca passei muito tempo lendo a Bíblia. Mas essa noite, sei lá, eu acho que me fez sentir segura. Está segura aqui. Doutora. O detetive Armory. O que aconteceu com o filho dele? Foi uma festa na faculdade que acabou mal. Muita bebida. Eles tinham a própria versão, tortura na água. Ele se afogou.
Eu não sabia. Como poderia? Ele foi o primeiro policial a chegar no local, quase matou um dos garotos. Três deles estão na cadeia. Seja feita a sua vontade. O que disse? É uma passagem bíblica. Você conhece? Conheço. Seu remédio. De novo? Ajudou você a dormir a noite passada, não foi? É. Boa noite. Tchau. Ah, eu sabia que ia me aliviar. E aí, tá se sentindo melhor? Ah, tô melhor. Aí, olha o que eu trouxe pra aquele desgraçado. Muito maneiro, né? Ô, droga. É melhor a gente levar ele lá pra cima, pra cama. Pega as pernas. Opa, vamos deixar ele lá em cima sozinho? Você tá achando que ele é o assassino? Ele tá do nosso lado. Não, deixa pra lá, eu vou ficar com ele aqui, tá bom? Tenho certeza que ele vai adorar. Vai. Vai logo. Vamos lá, eu vou te ajudar. Levanta aí, grandão. Vamos lá, você vai ficar bem, tá? Onde? Onde? Tava ali naquela árvore. Ele sumiu. Como ele é? Ele tava com o rosto coberto, com uma capa cinza. Acho melhor a gente entrar. Vamos dormir em turnos. Eu não vou dormir. Que horas são? 4 horas. Isso é loucura. Aposto que se arrependeu de ter vindo. Onde você estiver, onde eu quero estar. Para ser completamente honesta, tô feliz de estar aqui. Não consigo imaginar como seria se não estivesse. É bom saber que eu ainda sou útil. Mesmo que haja um psicopata solto por aí. O que está acontecendo com a luz? Tudo bem, eu conserto. Eu vou dar uma olhada no Caio. Megan! Espera! Não! Megan! Caio? Caio, você está legal? Caio! O Caio não tá lá, ele sumiu. O quê? Eu não sei, ele sumiu. Como assim ele sumiu? Ele não tá lá, eu não sei. Tyler, seu irmão sumiu. Como é que é? Eu não sei, ele sumiu. Como assim o meu irmão sumiu? Eu não sei, eu subi lá e ele não estava. O revólver de pressão. Pro chão, pro chão, pro chão! Não! Vem aqui, vem aqui. Tô indo. Tá. Pega, vem pra cá, fica abaixada, vem pra cá. Isso. Tô aqui já. Vou te ajudar. Vem comigo. Ajuda ele. Tem que tirar os pregos. Ai, meu Deus. Não são profundos. Eu vou puxar. Tá. Tá pronto. Tô. Rápido ou devagar? Rápido. Vou tirar o segundo, tá?
Vai, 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 vai! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, por favor! É o Caio! Não! É o Caio! É o Caio! Calma, calma, Tyler! Não se mexe, senão você vai sangrar até a morte aqui! É o Caio! Você não vai mudar nenhum, tá bom? Fica aqui! Fica aqui! Tudo bem, tudo bom? Tudo bem? Espera aqui. Gina, calma. Calma, meu bem. Calma, Gina. Ei. Gina, calma. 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 A Regina estava aqui. Ela estava aqui. A Regina. Eu quero ajudá-la. Eu quero. Eu quero ajudar a Regina. Regina. Quem é Regina? Calma. Está tudo bem. Você está bem. Você está bem. Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Eu não quero morrer! Eu não quero morrer! Me ajuda! Alguém, por favor! Ué... Por favor! Vocês estão ouvindo isso? É claro que eu tô! Meu Deus, por favor! Alguém me ajuda! Tá doendo! Tá doendo muito! É o Caio! Alguém, por favor, me ajuda! Tyler, Mark, alguém aqui. Me ajuda! Tá doendo, tá doendo! Caio, onde é que você tá? Ai, meu Deus, meu Deus! Caio! Caio! Ai, meu Deus! Peraí, Caio, presta atenção. Escuta. Eu tô ouvindo ele! Você quer calar a boca e escutar? Tem um som diferente no fundo. Expiação. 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 É o Deck. É o Deck. Ele tá no Deck. Fala onde você tá, Caio. Fala onde você tá. Continua falando. Caio, isso não é uma brincadeira de esconde-esconde, como você fazia quando era criança, né? Aí, achei! Me diz onde você tá. Eu vou matar você! Eu vou matar você, desgraçado! Calma, galera, calma. Deve ter alguma coisa a mais do que isso. As palavras têm que ter algum significado. Elas devem dar pista pra alguma coisa? Deve ser um quebra-cabeça pra gente descobrir. Talvez um anagrama, sei lá. Mas o que, que é isso? As letras podem ser reorganizadas pra ter outro significado. Expiação. O Caio falou isso o tempo inteiro. Tá, e quais as outras? Represália. Estava escrito no brinquedo. No Kiff estava escrito nocivo. E garota... Acusado e inocente. Mas são palavras soltas. Não, deve ter algum significado. Pode ser um nome? Ange... Gina. Já sei, Regina. Regina, o nome que você disse ontem à noite? A garota que eu vi no meu quarto. Qual é, Diana? Você sabe o que viu? Você a viu? Eu não sei. Alguma coisa ruim aconteceu com ela. Regina, Regina Anderson. Eu ouvi falar dela. É a garota que desapareceu ano passado. O que aconteceu? Tudo começou quando... Não sei se inocentemente é a palavra certa, mas... Não devia ter terminado da maneira que terminou. Ela era uma daquelas pessoas que você olha, mas não enxerga. Eu e o Caio a vimos no ponto de ônibus. Só de zoação convencemos ela a ir à nossa festa. Aí ela disse que tinha saído sem permissão. E que não poderia ir. Ela disse que as pessoas sabiam sobre as nossas festas.
Esquecemos completamente dela, nem achamos que ela iria. Bebe tudo, vai, bebe. É, mas ela foi. É, ela foi. Ah! Ah! Para! Quer dançar comigo? Não, isso, quero. Vem dançar comigo. O que você fez com ela? O que é que você acha? Eu não fiz nada que ela não quisesse. Eu acho que ela bebeu demais. Você acha? Ela queria ser lembrada. Então nós demos um jeito. Todos nós demos. Só que no dia seguinte, ela se assustou, pediu pra não contar pra ninguém, pra não espalhar aquilo. Bom dia, estrela de cinema. Eu deveria ter falado que foi só um pesadelo, que ela tava bêbada demais. E que não aconteceu nada. Mas eu não sou esse tipo de cara, né? Quer dizer que essa Regina ainda poderia estar por lá. Ou ter matado aqueles garotos. É bem provável. Alguma coisa está começando a me incomodar. Você leu a ficha da Jenna? Você não me mandou ler? Ela disse que estudou desde o primeiro ano com a Ashley. Eu verifiquei, nem se conheciam até o ensino fundamental. Você disse que ela estava traumatizada, não é isso? Pois é, quando o meu filho morreu, eu não consegui nem amarrar os sapatos. E tem mais. Eu acho que ela foi pra casa e fugiu. Desapareceu. Até agora. Por que ela voltou? Impossível. Como pode ter certeza? Ela não era esse tipo de garota, era muito fraca. Ah, tá, então. Ela contou pra alguém. Duvido, ela tava muito envergonhada. Então quem tá fazendo isso? Eu não sei. Eu não vou ficar conversando enquanto meu irmão tá por aí, porque ele não vai ter a menor chance se a gente não for atrás dele. Eu acho melhor a gente voltar pra cabana, porque é a nossa única chance. Eu só quero ir pra casa. Isso tudo não tem nada a ver comigo. Eu nem a conhecia. Eu mal conheço vocês. Ah, qual é, Megan? Ah, vai se ferrar. Não vamos deixar você sozinha. Mas eles não me querem. Eles querem vocês. Portanto, fiquem longe de mim. Peraí, ela tem razão. Ela tava sozinha quando Ashley foi morta e quando levaram o Kyle, ninguém tocou nela. Inocente. A palavra... Quer dizer que a Megan é... Talvez a única que seja. Tudo bem, me dá isso. Leva com você, assim podemos ficar em contato. Toma. Não achei que fosse seguro ela ir embora. Meu coração sentiu que era errado deixá-la partir, mas... Ninguém parecia se importar com ela. E o que aconteceu com o Kyle? Vocês estavam todos lá. Mas o que aconteceu com ele? Eu não sabia se o Mark estava envolvido. Enquanto eu queria acreditar que não, eu mal pude olhar para ele. Tem uma coisa que você não sabe. Tem alguém tentando nos dizer alguma coisa. O
O que você não nos disse? Ela nunca saiu da ilha, tá bom? Ela estava bêbada e caiu. Ele a matou. Ele a matou. E ela era tão inocente. Inocente. Você continua usando essa palavra. Continue. O que mais ele disse? Ele contou que a tirou de casa aquela noite. E que o Caio ajudou. Acho que entramos em pânico. Enterramos o corpo dela do outro lado da ilha. Fomos cruéis. Desprezíveis, mas não a matamos. Não? Ninguém sabia. A não ser eu e Caio. Tá, mas alguém sabe agora. E se não contou, talvez o Caio tenha contado. Mostra onde enterraram. Tome o seu remédio. Meus pais estão vindo. Tira as algemas. Olha, seus pais ligaram. Eles estarão aqui amanhã por volta do meio-dia. Obrigada. Tô com tanta saudade. Podem me avisar quando eles chegarem. Claro. O mundo tá cada dia mais louco. Coitada. De quem? Da Regina? Não, a Jenna. Acredita nela agora? Sim. Você não acredita? Ouviu o que ela disse, inocente. Ela nem ao menos a conhecia. Estava escrito na janela, não estava? Ela estava confusa, fica repetindo coisas parecidas. Ela tem passado por muita coisa. Eu não engoli. Muita coisa na história dela não bate. Tem alguma coisa errada aí. Detetive? Sim. Vai querer dar uma olhada nisso. Que é do gabinete do legista. Ah, é? Obrigado. O que é isso? Parece que o Keith não foi o primeiro a ser morto. O que é isso? Tinha razão. Alguém estava nos esperando. A festa é sua. Começa a cavar. Acho que eu encontrei. Aqui é o Mark. Você está bem? Mark! Mark, escuta! Eu não entendi, repete. O Keith!
vivo, entendeu? Eu tô na cabana e ele tá aqui. Não! Não! Não, por favor, não! Não! Vamos ter que ir pra lá agora. Eu vou matar ele! Matar ele! Vamos lá. Anda logo, desgraçado! Eu vou matar você! Megan, meu amor! Megan! É o Tyler! Megan! Socorro! Tyler! Megan! Vem, vem! Me ajuda! Tyler! O que que ajuda? O que aconteceu? Mark, olha! Anda! Vem pra cá! Pro sofá! Obrigada! Vai ficar tudo bem, calma! Tinha que ser, né? Tyler! Mark, faz alguma coisa! Eu não posso tirar o veneno. Aguenta firme, a gente vai conseguir ajuda, tá bom? Tenta ser forte, cara. Tenta, vai. Ajuda? Onde? Eu não sei, deve ter um antídoto por aqui, sempre tem. O antídoto seria a prevenção. Sensação horrível. Eu não consigo sentir a minha boca, meus lábios, minha língua, minha garganta. Resiste. Ai, meu Deus! Droga! Eu não consegui impedir. Aquela noite eu não consegui impedir. Peraí, quem tá fazendo isso é maluco. Não é culpa sua. Quer dançar comigo? Ah, eu isso, quero. Quer dançar comigo? Eu só dei uma olhada, literalmente. Uma fração de segundo. Mas eu sabia. Eu devia saber. Quando soube o que aconteceu, eu quis matar todos eles. Não disse que meus pais estão vindo. Eu tô com tanta saudade deles. Quando eles vão chegar? Logo, estão chegando já. Não podemos fazer nada por eles agora. Temos que encontrar a Megan e temos que sair dessa maldita ilha. Não.
Pra dar sorte. Isso foi pra dar sorte. Megan? Megan! Ai, meu Deus, Mark! Se for a Megan, eu... Vamos descobrir. Tudo bem, amor, tudo bem. Relaxa, tá bom, calma. Tá tudo bem. Tão inocente. O único crime dela é que ela queria ser como vocês. Era tudo que ela queria, não é? Onde você está, seu filho da mãe? Cadê a Megan? A Megan está sendo muito bem cuidada. Achei que eu ia deixar você se livrar. Por que não chamou a polícia? Porque eles não iam acreditar em mim. Precisam sofrer. Vocês precisam sofrer como nunca sofreram. A Ashley era gostosa. Caio vivia enterrado na sombra do irmão. E o Tyler era uma cobra. Não tivemos nada a ver com isso, Kim. Tiveram sim! Estavam todos envolvidos. A Diana sabia. Ela é a única que vive por sua própria conta. A Regina era boa. Soube disso quando a vi pela primeira vez. Como acha que foi esse último ano para mim? Sabendo que os meus irmãos haviam feito aquela noite. Bem aqui no meu quintal. Vendo os pais dela nos noticiários cheios de esperanças que ela iria voltar para casa. A irmã dela chorando por ela. Keith. Tem que deixar a Diana aí, cara. Acha mesmo que eu vou deixar vocês irem embora? E quanto a Megan? Ela é só uma garotinha, ela nem deveria estar aqui! A Megan é especial. Mark! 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 Então você matou o Keith e ele é o assassino, não, é o que está nos dizendo? Não, eu não matei o Keith. Não está ouvindo nada do que eu estou dizendo. Eu não matei o Keith. Jenna, nós só estamos dizendo que... Eu sei o que estão dizendo, tá legal? E eu vejo o jeito que olham para mim. Para de me acusar! Jenna! Jenna, ninguém mais está acusando você. Nós só queremos resolver tudo isso. Então o Keith matou a Megan e você matou o Keith como autodefesa, não, é isso? Não, eu não matei o Keith! Volta aqui! Jenna! Louca! Para! Para! Jenna! Precisamos conversar! Para! Jenna! É como caçar animais, Jenna. Pare de lutar. Só vai piorar as coisas.
Isso é pela Regina. Assim eu e a irmã dela... Jenna, você está bem? Tô. Calma. Me tira daqui. Tá. Tá bom. Tchau. Seus pais estão chegando. Tá bom, mas nos dê só um minuto, tá legal? Encontramos o corpo da Megan. Mas ela a salvou do Keith, então tá faltando uma parte do quebra-cabeça aqui. Tudo bem, temos que achar as chaves. Ah, olha aqui. Achei. Vamos sair logo daqui. Aquele cara. Ele é tipo obcecado, tipo como se fosse louco. Completamente louco. Ele matou todo mundo. Poxa, e agora? Como as famílias vão se sentir? Já pensou? Imagine se fosse sua irmã. Você tem irmã? Eu tinha uma irmã. Eu sei que foi ela. À procura de vingança. Ela seduziu Keith para ajudá-la. Ela não era tão inocente. Ela estava vingando a morte da irmã. O que eles fizeram com ela? Ela achou que todos nós estávamos envolvidos. A Regina tinha uma irmã. Eu não li até o fim. Qual o nome? Megan. Eu sei, eu estou te devendo desculpas. Como conseguiu sair de lá? Eu vi nos olhos dela. No momento que entramos naquele barco. Eu menti quando disse que não matei ninguém. Eu a matei. Eu matei a Megan. Foi autodefesa. Ela foi esfaqueada várias vezes. Seus pais estão chegando. Vai pegar as suas coisas e espera por eles na cama. Detetive! Escuta, eu vou ficar feliz em deixar essa garota na custódia dos pais até a promotoria assumir o controle. Ela já passou por muita coisa. Obrigada. Eu acompanho você. Adorei a notícia. Toma. É o melhor que eu posso fazer para comemorar. Jenna, tem uma coisa me incomodando. O que é, doutora? Você disse que estudou desde o primeiro ano com a Ashley. Eu disse? Ai, desculpa, eu estava muito confusa. E eu falei com os pais do Mark. Eles disseram que vocês nunca namoraram. Olha, o Mark não contava tudo para os pais dele. Ah, tá. Claro, eu entendi, faz sentido. Mas e aquela noite que você acordou gritando o nome da Regina? Você disse que ela estava aqui, no seu quarto. Claro como o dia, você disse que tinha certeza de que era ela. Que coisa estranha, né? Como você sabia como era ela? Eu sou... uma pessoa muito especial, doutora.
Senhor e senhora Campbell? Sim. E você? É o detetive Armory? Sim. Nós estamos com a sua filha só por segurança. Ela tem passado por momentos difíceis. Mas ela está bem? Está. Mas ela está bem, não está? Ela está ótima. Está um pouco abalada. Também, sob tais circunstâncias. Por quê? Por que o quê? Por que a foto da Jenna está aqui? A Jenna não está. Sim, ela está. Ela é essa aqui. Com o nome Megan embaixo. Com certeza é nossa filha Jenna. Então quem é essa? Oh. Essa... eu não sei o nome dela. A garota que a irmã desapareceu. Qual é o nome dela? Regina estava nos noticiários e a irmã dela, Megan. Quando eu soube o que aconteceu, eu quis matar todos eles. Esperem aqui. Eu já volto. Fique com eles. Não está ouvindo nada que eu estou dizendo. Ela está aqui? Eu menti quando disse que não matei ninguém. Muita coisa na história dela não bate. Uma droga. Chame o médico e você mande fechar o prédio agora. Seja feita a sua vontade. Seja feita a sua vontade. Acredite, eu vou descobrir. Não! Fiz alguma coisa errada naquela ilha. Você vai ficar bem. Vai ficar bem. Ei, quer uma carona para algum lugar? Claro, seria ótimo. Qual o seu nome, querida? Megan.